Pois. E havia problemas aqui? Até não havia, com tantas entradas de um lado e do outro, claro que havia. Acha que foi uma boa solução então? Eu acho que sim, acho que foi ótimo, acho que é a solução que todos nós já estávamos a esperar muito. Apesar de não conduzir, acho que isto aqui no meio não tem graça nenhuma, não é? Tem que andar as pessoas à volta, não é? Preferia um cruzamento? Eu não sei, sinceramente, porque não conheço.